Com o sucesso todo que Kimetsu no Yaiba está fazendo, atualmente paramos aí no arco do treinamento dos Hashiras. E já temos ele aí completo, tanto legendado como dublado. E eu vou passar para vocês, galera, os locais que vocês podem assistir aí, Kimetsu no Yaiba, o arco do treinamento, até o arco do treinamento dos Hashiras, legendado e também dublado completo para todos vocês. Mas o vídeo em si é para falar aí do novo arco, o arco do castelo do infinito. Buck, o que você tem para falar aí sobre isso? Bom, galera, pegando tudo que a gente tem, todo o contexto, sabemos aí que o anime Kimetsu no Yaiba, o arco do castelo do infinito, será lançado em 2025. Pelos vazamentos aí, últimos vazamentos que tivemos, que até fiz um vídeo somente falando aí desse vazamento, que seria no 21 de julho de 2025, seria o primeiro filme, o segundo seria 2 de dezembro de 2026 e o terceiro 2 de março de 2028. Para vocês terem uma ideia, então teremos Kimetsu no Yaiba até 2028, contando ainda com a série, né, a série animada, teremos aí até 2030 no máximo. Então assim, temos Kimetsu no Yaiba aí umas duas Copa do Mundo lá na frente. 2026 que vai ter uma Copa e também 2030 ainda teremos aí Kimetsu no Yaiba. Então é um anime que está sendo muito hypado, né, conforme os seus lançamentos em si. E até mesmo quem não curte, quem não gosta da história de Kimetsu no Yaiba, que tem pessoas assim, exalta, né, a animação, como foi aí o último episódio do arco do treinamento dos Hashiras, que pra mim foi o melhor episódio até o momento de Kimetsu no Yaiba. E o que eu quero falar pra vocês sobre isso? Como a gente sabe, nos cinemas, então se basear na data que foi vazada, nos cinemas, dia 21 de julho de 2020, E 25 teremos aí, no caso, o filme nos cinemas. Mas a gente sabe, galera, que seria lá no Japão. Então, assim, 21 de julho no Japão. E até chegar ao Brasil, aí tu bota no mínimo uns 3 meses para estar chegando aqui, né? Como foi com os outros filmes que tivemos de Kimetsu no Yaiba. Principalmente o filme aí que foi do Trem Infinito, que demorou bastante, demorou aí quase uns 6 meses para vir para o Brasil, só para vocês terem uma ideia de como estava sendo. Então eu acredito que 21 de julho seja no Japão, 21 de julho de 2025, e depois de uns 2, 3 meses vem aqui para o Brasil. E galera, esperar aí 3 meses para assistir, depois de praticamente um ano esperando aí um novo arco, e chegar já depois de 3 meses é complicado. Então se é julho, agosto, setembro, outubro, então teremos outubro de 2025. Mas como vocês já sabem, galera, sempre quando tem um lançamento de Kimetsu no Yaiba, que estão até mesmo aqui do canal, eu sempre sou um dos primeiros a trazer para vocês algum drive, alguma coisa para vocês assistirem o filme de uma forma gratuita e que não venha vocês perderem ao todo aí esse hype de Kimetsu no Yaiba. Então eu já peço a vocês aí que estão novos no canal ou que já são inscritos no canal a ativar o sininho. Você que tá novo aqui, tá primeira vez que você vem no canal do Buck, se inscreva, ativa o sininho, deixa seu like, compartilha esse vídeo com seus amigos, porque eu sempre trago novidades no canal do Buck, principalmente também no grupo do WhatsApp do canal do Buck. Na descrição eu vou deixar meu Instagram do canal, meu Instagram pessoal e meu grupo oficial do WhatsApp do canal do Buck. Temos 3 grupos e lá divulgamos coisas do mundo dos animes. E logo logo eu vou estar fazendo um Discord também para compartilharmos coisas aí do meu canal e também do mundo dos animes. Mas para deixar para vocês, galera, eu vou deixar algo aí muito bacana, que é os sites e os aplicativos que eu assisto os animes aqui de uma forma gratuita. Aplicativos: X-Animes, Rumor Animes, Anime TV, Animes Brasil, Tomato e Giga Anime. Sites: Subanimes, animesonline.site, Animes Brasil e Animes Online VIP. Todos esses aplicativos e todos esses sites sempre saem em primeira mão os episódios ou filme de Kimetsu no Yaiba. Se vocês forem hoje lá, tá todos os episódios, todos os filmes, todos os arcos e todas as temporadas de Kimetsu no Yaiba legendado em português e também dublado. Então, galera, eu vou ficando por aqui.
Desde já, eu agradeço a todos vocês que ficaram até o final do vídeo. E como vocês já sabem, um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau, galera.